Eu vi.
E aí? Rapaz, eu fico vendo uma vez o clipe que ele bota, eu fico em casa chutando. O garoto de Xerém chegou na área. É formal, meu filho, tem que tomar formal de vez em quando. Formal toda semana. Tem que tomar um formal, vai. Tem um formal chamado Guia de Sertão, outro chamado Seleta, Cristalino. Quem te pegou hoje, Marquinhos? Hoje foi. Foi Zezé. Tá pior, garoto. Tu parei com essa desgraça. Alô? Arthur. Ah, meu bebê! Ô filho, onde é que tu tá? De novo, que ela vem. Covid, ele pegou Covid. Ó, 15 minutos. Eu vim, dá pra sair aí, vira. Eu quero. Ô, Júlio, capricha. Pode virar e bater o escanteio lá do lado de lá, Aldemir. Aí, Aldemir, vai bater o escanteio lá do lado de lá, Aldemir. Volta, Júnior! Deixa ele lá! Pega o meia!
aqui. Aí, é seu, Marquinhos. Ladrão, ladrão. Deixa ele vir, não quer dizer que é.
palma atrás. É, Gil, tem dois ali, ó. Tem ali, ó. Não pode ficar aí, não, pô. Beleza. Olha, Marquinhos. Tem Marquinhos, tem todo mundo aqui atrás, ó. Medo de jogar, vai levar gol, pô. Ah, mas não pode. Nosso time tem que tocar a bola mais curtinho.